A maternidade de Caxias apresenta larvas em berçário e preocupa pacientes da cidade. Ele, nosso correspondente Jardel Almeida, direto da cidade de Caxias, é quem nos conta essa história em detalhes. Para pra Geraldo, ó. Após o pronunciamento de um pai nas redes sociais, relatando um problema no berçário onde seu filho estava, de imediato o prefeito de Caxias foi pessoalmente até a maternidade de Carmozina Coutinho, saber o que estava acontecendo. E ao saber de tudo que foi tratado, eu não fugi da responsabilidade. Vim aqui no Carmozina Coutinho, falei com o pai da criança, que é o Diego, conversamos e entendemos no qual a criança está muito bem de saúde, graças a Deus. E assim, o que nós não podemos é ser omisso. De forma nenhuma seremos omissos. Tudo que aconteceu será investigado, mas as pessoas que foram omissas a tudo isso ou que não exerceram a sua função, com certeza serão afastadas das devidas funções e teremos um PAD, que é um processo administrativo, que irá investigar os fatos, claro, e penalizar da forma que tiver que ser penalizado as pessoas que realmente fizeram a omissão disso tudo. O importante é que nós reconhecemos problemas, que viemos aqui e já resolvemos o que tinha que se resolver. E automaticamente pudemos conversar com os pais, no caso o pai da criança, que é o Diego, e ver a real situação da criança. Fico feliz em saber que a criança está muito bem. O pai da criança disse que assim que a equipe da maternidade soube do que estava acontecendo, buscou a solução. Ele vem aqui esclarecer o que está acontecendo e tentar, de certa forma, fazer com que a gente fique mais tranquilo. O gestor classificou o episódio como erro grave. Disse que não admite situações que coloquem em risco a vida dos bebês e resolveu tomar medidas extremas. Uma das medidas que nós tomamos foi que o funcionário responsável por aquele setor, naquele respectivo horário, será punido. Será punido se é um funcionário que não está apto a exercer sua função, nós temos que punir. E a punição vai através de um processo administrativo chamado PAD, que vai investigar por que o funcionário não tratou o que tinha que ser tratado. Automaticamente será definido. Então, hoje, a Prefeitura Municipal de Caxias tomou a providência de afastar os referidos funcionários, de também corrigir as distorções. Inclusive, a gente está mudando a direção do Carmozina Coutinho, para que a gente possa oferecer o melhor serviço para a população de Caxias. O nosso compromisso é com a população. Nós fomos eleitos para trabalhar com a população. Mas eu não me omiti, não me escondi. E aqui, publicamente, eu digo que fui eu mesmo até o Carmozina e aqui e nós estamos prontos para resolver o problema. Mas o maior problema que tinha Carmozina Coutinho, que era a mortalidade materna infantil, hoje eu posso dizer que praticamente não existe mais. E que o fato que foi pontual, que aconteceu agora, ontem, no domingo, com certeza tomei todas as providências necessárias e garanto a você que o problema foi solucionado e que não voltará a acontecer. Gente, olha aí que fica o exemplo do prefeito. Primeiro, obrigado aí, meu amigo Jardel Almeida, competente, competência em pessoa aí. E aí fica o exemplo do prefeito para outros, para os demais administradores aí de Brasil afora. Enquanto muitas pessoas deixam os meios de comunicação, deixam a sociedade sem resposta, entendeu? Nesse caso de Caxias, o prefeito foi lá verificar de perto e levou uma resposta para a sociedade. O problema é que tem muita gente que trabalha no serviço público e não quer colaborar, só quer receber, chega lá, fica deitado, trata o povo de uma forma ruim. Se o trabalho dele é para fazer uma limpeza, tá nem aí, babau da colher de pau, entendeu? Se tem uma pessoa para zelar, é para que seja realmente zelado. É um espaço de saúde, é um espaço que tem que se evitar, gente, pegar uma infecção e demais doenças. É um espaço que tem que ser limpo 24 horas. Não é 24 por 24, não. É 24 horas. A todo instante. Então, se chegou a esse ponto, é porque houve um relaxamento. Alguém relaxou, alguém não fez o seu serviço, alguém não fez o seu papel. E alguém tem que responder por isso. É desse jeito, dessa forma e dessa maneira. Prefeito, parabéns pela sua atitude.